salve rapaziada, iniciando mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje nós estamos aqui ó, com um Fusca. Nós está fazendo aqui, vai colocar uma caixa de som nele. Foi aqui fazendo o reforço das lateral. Fazendo um reforcinho aqui ó. Porque a orelha dele aqui tá bem mole. Não tá aguentando o peso dos alto-falantes. Aí tô fazendo um reforço aqui. Vamos jogar ele ali. Não quis optar em colocar, que aqui tá os equipamentos, o módulo e fonte atrás do banco, porque ia ficar muito pouco espaço mesmo. E o madeirite atrás do banco é fino, então era bem capaz de montar. Tirar aqui, ó, não sei se dá um. Era bem capaz de montar e poder mais na frente os módulos chegar a cair, porque como o madeirite é fino, não ia ter uma resistência. Então estou fazendo ali, mas logo mais eu vou deixar um time-lapse aqui e logo mais volto aí com vocês, fechou? Bora por um time-lapse. Cê tá gostosinho no colinho do papai. Ela é um piquinho aqui de Goiás.